Ter uma lavoura assim, vigorosa, produtiva e saudável é o objetivo de todo produtor. Grande parte desse sucesso começa na semente. Você já ouviu falar no TSI, o Tratamento Industrial de Sementes? Este é o The Seed Care Institute, da Syngenta, localizado em Olambra, São Paulo. No local, são desenvolvidas tecnologias para o tratamento de sementes no Brasil. Soja, milho, algodão são as principais. Principalmente na adoção do tratamento de sementes industrial, que a gente considera que é o suprassumo dessa tecnologia, né? O tratamento feito por profissionais treinados para isso, em instalações adequadas, com máquinas desenhadas para esse processo. Nós fomos responsáveis tanto por construir essa tecnologia, quanto por disseminá-la e aumentar o uso dela. O tratamento de sementes evoluiu muito em tecnologia e proteção de cultivos. Antes, era feito somente na fazenda, sem dosagem ou técnica definidas. Eu vou demonstrar para vocês de forma simples qual a importância do tratamento industrial de sementes. Lembrando que eu estou com os equipamentos de proteção individual, porque a gente vai mexer com um produto químico, com um polímero. Aqui a gente tem duas amostras de soja. O tratamento on-farm, aquele feito na fazenda, geralmente, ó, a gente despeja o produto. E como ele não teve, não foi mexido, a uniformidade fica prejudicada. Pode ter mais produto ou menos produto em determinado local, o que vai causar danos na produtividade no plantio. Agora, quando a gente tem um tratamento industrial, é mais comum que haja uniformidade no revestimento da semente. Claro que essa aqui não é uma demonstração técnica, mas só para vocês entenderem qual a diferença entre um e outro. Este é um teste manual do tratamento de sementes, com 2 kg de soja. No primeiro, repare como a mistura não é uniforme. Veja como pode melhorar colocando mais calda. Na outra demonstração, o incremento de polímero que envolve a semente como se fosse uma fita crepe, que protege o produto químico. Agora, olhe este último teste, onde entra produto químico mais inoculante. A semente sai perolada. A aderência do polímero é testada na diluição. É possível avaliar se haverá descascamento e definir qual polímero usar e em que dose. Da mesma forma, é avaliada a quantidade de pó secante que a semente solta neste equipamento. E neste outro, se o plantio vai ter qualidade. Uma semente bem tratada é sinônimo de linha de plantio reta. Uniformidade da dose do químico, uniformidade do polímero que vai ser colocado nessa semente, uniformidade muitas vezes do pó secante, do inoculante, que a indústria pode fazer um tratamento de semente com inoculante. Então, isso é essas coisas juntas, trabalhando de forma homogênea, de forma harmoniosa, é que vai conseguir fazer com que o tratamento de sementes seja de boa qualidade. Esse é o laboratório de qualidade assegurada. Funciona assim: sementeiras que são clientes de todo o país enviam amostras de sementes como essa, que vem devidamente lacradas para que não se perca nenhuma semente no caminho. Aí é extraído o produto químico utilizado com o auxílio de um solvente, que é filtrado e depois, por cromatografia, é analisada se a semente atingiu o potencial esperado. O método de HPLC, cromatografia líquida de alto desempenho, confere uma análise precisa. Por ano, são cerca de 3.500 amostras analisadas.
com visual homogêneo, de boa qualidade. Pensamos em parâmetros de fisiologia da semente, que essa semente, além de estar com um parâmetro visual físico bom, ela precisa ter eficiência e eficácia no campo, germinação e vigor. E aí nós juntamos com a parte do parâmetro de qualidade químico, que seria a quantidade do ingrediente ativo presente certinho no tratamento da receita dessa semente. Depois de todo o estudo de aplicação, formulação de químicos, essa é a última fase, avaliar se o tratamento da semente vai auxiliar na produtividade. A ideia é justamente essa, que auxilie e não atrapalhe o produtor. Aqui também é verificada se a condição de armazenamento vai ser ideal, mantendo o vigor e a segurança da semente. No laboratório de germinação estão as mais diversas culturas, avaliadas desde a semente até a plântula em desenvolvimento. Atrofia, deterioração e mau desenvolvimento atestam uma semente maltratada. Eu vou ter sementes com falta de produto e sementes com excesso de produto. Então, as sementes que estão com menos produto, elas não vão ter no campo a proteção que a gente espera, a proteção contra os patógenos, contra as pragas. E as sementes que estão com excesso do produto, elas podem sofrer uma fitotoxidez, que é uma intoxicação devido à alta quantidade do produto químico, além do que é recomendado. O Seedcare Institute está completando 10 anos. São 10 mil amostras de sementes tratadas pelas sementeiras, 200 receitas homologadas. Junto ao Instituto, há uma estação experimental, onde os produtos químicos da Syngenta são testados na prática e recebe treinamentos e dias de campo. E aí, entendeu a importância de tratar a semente? O resultado você confere aí na sua lavoura, em produtividade.